E nós já voltamos a falar ao vivo com a repórter Mayara Medina, que está lá no Centro Eventos Carl Hansen, trazendo as principais informações do Festival Escolar de Dança que acontece hoje e amanhã aqui em Joinville. Mayara, e os ensaios não param por aí, né? Não param, Maria, e eu e esse grupo aqui da escola lá do Jardim Paraíso, que daqui a pouquinho a gente vai dizer quem é, ensaiamos uma coisa pra ti. Vamos lá, gente? Olha só o que eu tô fazendo pelo Ver Mais, hein, Maria? Vamos lá? Um, dois, três e... Nós gatos já nascemos pobres, porém já nascemos livres. Eles vão continuar, Maria, eu vou conversar com a Amanda. Podem continuar, gente, porque já deu de mico hoje, mas é só pra te dizer que eu já tô super no clima, viu? Maria, resolvi contar essa história porque a Amanda tem 12 anos, tá no sétimo ano, né? Amanda, de que escola? Conta pra gente. Do Silvio Sinix Cofts. Isso, uma escola municipal, então, que fica lá no Jardim Paraíso. E a Amanda é responsável pela coreografia de todo esse pessoal que é um aninho mais novo que ela. Desde quando tu coreografa, tá envolvida aí com a dança, Amanda? É desde pequena eu danço, mas faz 3 meses que a gente está ensaiando essa coreografia para apresentar no festival escolar. E eu vi que tu não deixa passar nada, né? Tava ali em cima, controlando o lugar de cada um, tudo certinho. Sim, tem que estar perfeito, né? Tem que estar tudo certo. Sim, sim. E como é que é para vocês encarar um palco desse tamanhão, encarar todo o público que vem? Já estão acostumados? Eu tô acostumada. Eles têm alguns que são a primeira vez, mas vai dar tudo certo, sim. Vai, com certeza vai dar tudo certo, todo mundo vem assistir vocês. Brigadão, gente, continue os ensaios aí. Mais dessa coreografia, dessa música tão legal que todo mundo adora aí, é só vindo conferir, né, Amanda? Agora a gente não vai mostrar mais, não. E antes de encerrar, Maria, nesse clima aí, olha só, dá só uma olhada se não é uma quantidade enorme de fofurice por aqui, esses pequeninhos. Tudo bem, gente? Estão concentrados, não podem abanar agora. Olha que amor! É esse o clima de ensaio por aqui, cerca de 900 alunos então envolvidos da rede pública, da rede privada aqui de Joinville, como a gente contava antes. Às 7 horas da noite começa então esse espetáculo de fofurice por aqui, amanhã o dia inteiro, entrada gratuita, não dá pra perder, né, Maria? Aqui no meiozinho deles, essa coreografia eu não ensaiei, viu? Não posso dançar. Aí volto com você aí no estúdio, depois te conto mais da outra coreografia, te ensino também uns passinhos aí pra gente aplicar aí no programa. Beijão e até mais, Maria!